Bom dia, gente, tudo bom? Quem já começa esse vídeo todo arrumado, vocês viram aí, deu uma cacheada, passei um batomzão vermelho e let's bora. Hoje tem castelo, então estou indo meio a caráter de castelo, vestido. E hoje o dia tá nublado, mas não tá chovendo, então já é um ponto. Então partiu, a gente vai tomar café da manhã e vocês vão acompanhar o dia todo com a gente. Gente, essa bota aqui, estou vivendo num relacionamento tóxico com ela, sabe? Não tá dando, não tá dando. Já usei ela umas 30 vezes. E aí quando eu acho assim, cara, agora vai. Agora se acostumou. Aí me dá bolha, assim, em lugares que eu nem imagino, entendeu? Tipo, eu tô usando o bojo aqui atrás. O bojo fica saindo toda hora. Machuca meu calcanhar. E agora tá ficando desconfortável nos meus dedos. Parece que a minha unha tá arrancando. O Vinícius também tá de bota, bota. Não, a minha tá de boa. Nem vem, deu bolha atrás. A bolinha que é meia, usei, ela saiu a meia, eu fiquei com preguiça de abrir pra arrumar a meia. Ó, seguinte. Tô triste. Triste com essa bota. Eu tô quase dando o meu veredito dessa bota. Linda, hein, mano, essa Ela é bota da Puma. maravilhosa. Na Porém, o que Europa. adianta ser linda? É um relacionamento tóxico, entendeu? Na Europa a galera usa essa bota todo lugar, só que eu percebi que toda mulher reclama. Aqui tem uma Triste. loja da Dr. Martin. Vou lá falar, devolve meu dinheiro, seus Não, filas. eu vou passar lá e perguntar. Tem que ter um produto, alguma coisa? Não é possível. Eu vou passar lá hoje, Não, você mas vai tá passar na desconfortável. frente. Mas não é só mais aqui. Aqui eu já resolvi com bojo aqui atrás. Essa partinha aqui, ó, Mas não que precisa trocar o machuca. pé também. Mas aqui, ó, gente, eu tô sentindo apertar todos meus dedos e não tá apertado. Aí não tem como ajudar. É meu dedo, entendeu? É meu pé que é zoado. Meu pé não aceita coisa cara. Ele só gosta de coisa baratinha. Partiu, partiu que eu tô com fome já. Vou mostrar pra vocês como funciona aqui, ó. Aqui tem uma cozinha que todo mundo pode usar. Cozinha grande, menina. Tem até um sofazinho ali. E aqui tem vários quartos, tá vendo? Como se fosse um hotel. Tem vários quartos. E aí, pra poder entrar nessa área, precisa de cartão também. E aí, cada espaço aqui tem uma porta assim, com vários quartos e uma cozinha compartilhada. Partiu. Aí, ó, é bem grandão. Parece um hotel. Viemos no Starbucks. Depois eu passar ali no mercado e comprar frutas que eu vi ontem. Tem melancia. Esse aqui é o americano pequeno? Eu avisei. Não. Ela falou que é o americano pequeno ou grande? O pequeno. Menina Você do quer céu. expresso? Não, eu queria uma coisa mais aguada. A gente pegou uma toast. Saímos do Starbucks, que é aqui. Estamos no mercado, aqui vende várias frutinhas assim. Vamos ver se vai estar gostosa, né? Falou que vai estar dia 25. Vamos ver se não vai estar passada já. Agora de manhã, aproveitando que já tá próximo da onde a gente está hospedado, tem um lugar aqui que tem um monumento e dá para ter uma vista mais de cima da cidade. E aí, como tá de manhãzinha, tá fresco, fica mais fácil subir todas as escadas. Que pensa uma subida, hein? Menina. Eita, bexiga, ainda vai longe ainda. Da senhora ali. Ó, tiazinha. Você viu? Opa! Vai falar dos outros. Foi querer filmar o chão. Observatório da cidade. Que lindo. Menina, a vista aqui de cima é muito bonita. Cara, olha essa Temos cidade. este lado aqui. Que Mano, doideira. ali é o castelo aqui. É. A gente vai hoje mais tarde, né? Lá tem que comprar ingresso, galera. E tem que marcar o horário. É, tem um site. Então, É, quanto foi? 25 por pessoa. Libras? É. 25 libras por pessoa. Aí o horário nosso é às 3 da tarde. E a gente queria perguntar por que que tinha gaivota. A gente tá perto do mar, muito perto. Olha do outro lado. Uau! A marinha? O porto? Tem os barcos ali, As os gaivotas navios. estão aí. Nossa, eu não queria. Gente, eu nunca ia querer morar num lugar que tem muita gaivota. Misericórdia, cara. Elas ficam dando risada, essas palhaças, a noite inteira.
Olha isso, tudo padrão, tudo da mesma cor. De cima, você viu o de cima no avião? Que bonito. Não. O bairro era assim, tipo assim, ó, as casinhas são construídas assim, ó. Cara, muito lindo. Moraria fácil numa casinha assim. Ah, quem não? Vou falar rapidinho, galera, mas essa colina no meio da cidade, ó. Aqui a parte dá pra ver que é mais residencial, né? E a parte mais turística é aqui, ó, aqui embaixinho, ó. Aqui tá cobrindo. Mas é onde fica todos os outros monumentos. Aqui é o observatório da cidade. Tem uma cúpula aqui atrás, depois a Bruna mostra, ela abre para poder ficar vendo com o telescópio. Aqui é um monumento que fizeram na época que eles ganharam em homenagem ao pessoal que morreu contra as guerras de Napoleão. E é isso. Você não parece estar no meio da cidade, né? Muito louco isso. Olha essa colina ali, gente, cara, ali em cima, ó. Construiu uma casa bem aqui pra mim, ó. E olha lá, que a gente comentou. Aqui é o monumento do Nelson. Nelson? Ô, gente, comenta aí se você tem um Nelson na família. Acho que todo mundo tem um tio que chama Nelson. Eu tenho um tio Nelson. Mas esse pode ter um pai que chama Nelson, né? É. Porque o Nelson é pai de alguém também. Não, por isso que eu falei. Comenta se tem algum Nelson na sua família. Esse aqui é o nome é de verdade, galera. Esse aqui é Nelson's Monument. É o monumento do Nelson. Eu acho que ele era um dos generais que travou as batalhas contra Napoleão. Tava falando pra Bruna, ganhar de Napoleão não é pra qualquer um não, viu? Porque o bichinho era baixinho, mas era ziquezeira, hein? E olha lá como é que é a cidade aqui, ó. Aqui é todos os pontos turísticos, a cidade antiga, né? Uhum. E ali o pessoal mora ali. E aí na meioca tem uma colina. Então essa aqui é a colina do Carlton. E lá no fundo tem mais colina, que lindo. Nossa, é muito bonito, achei lindo. Continuamos? A gente achou um spot da hora aqui pra tirar uma foto. Peguei no Pinterest, né? Bruna se inspirou no Pinterest. Coloca a câmera ali, ó. Vamos ver, ó, a expectativa e vamos ver a realidade. Depois a Bruna mostra pra vocês. Ah, Bruna. Eu tenho que subir lá? Pera aí, já volto. Pronto, mãe, tirei a foto. Depois você precisa ver se você consegue trabalhar a luz na foto. Dica pra quem quer tirar foto Pinterest. Vem nessa rua aqui, ó, do lado da TX Maxx, que a gente tá assim, desde a hora que a gente chegou, que a dos Estados Unidos é TJ, né? TJ Maxx. E aqui é TK, TK Maxx. É isso. Aí a gente foi aqui, ó, no meio da rua ali, ó, de boaço, gente, tranquilinho, e tirou as fotos. Cara, ficou linda. Eu vou editar. Essa foi a inspiração, ó. Aí eu fui lá e tirei algumas também, entendeu? Que foi com o Vinícius. Essa do Vinícius, olha que linda. Aí depois eu só vou editar, melhorar aqui o fundo. Mas olha esse céu, perfeito. A gente vai passar aqui na TK Maxx pra ver se tem um sapatinho mais confortável. Mas tá tão bonitinho, gente. Eu amo essa bota pra ela ser bonita, mas é um relacionamento tóxico, como eu falei pra vocês, né? Entre amor e ódios. E é o mesmo esquema da Primark. É, oh, mas não é tão barata não, aquela bolsa ali já é 80 libras essa daqui, não, ó. Não tem nada a ver com a Tiguete, é tudo bagunçado. Aham, uhum, aqui é organizado. Menina, tem muita bolsa bonita. Olha. Achei linda, linda. Olha essa papete da Guess, que linda. Essa aqui também eu amei. Quanto tá saindo? De graça, porque não tem valor. Achei lindo. Gente, eu entrei numa conclusão. Qual é o novo estilo que eu vou aderir, tá? Ai, é romântico. Não, é confortável, entendeu? Olha isso aqui, gente. Olha isso aqui. Extremamente confortável. Isso aqui nunca machucaria meu pé. Cadê o outro que eu provei agora? Esse aqui, ó. Essa papete. Tá vendo? Mas no pé ela fica ridícula. Mas assim, não vai me machucar. Não vai me ferir, entendeu? Eu vou aderir esse novo estilo agora. Esse aqui. Olha que bichinho feio, gente. E é da Chloé, viu? Uma marca chique. Mas, cara, ele é extremamente confortável. Nunca queria fazer uma bolha no meu pé, entendeu? Nunca. Saímos de lá, não compramos nada. O que eu amei, o Vinícius também. Não tinha meu número, que ódio.
E aí eu queria aqueles outros, né, que eu falei pra vocês, que eu vou aderir a essa nova, esse novo estilo. Estilo UGG Comfort. Mas agora tá de boa, por enquanto tá de boa, não vou ficar elogiando muito não. Porque vocês já sabem, né, elogiou, lascou. Ai, bora, olha o tanto de escada. A gente vai no Museu Nacional. No mesmo lugar de ontem. E o mesmo mocinho de ontem. No caminho do museu, o museu já ali na frente, ó. Fala aí, amor. O que, que é isso aí? Vocês estão vendo aqui, chama Casa do Elefante. Aí tá escrito ali embaixo, não sei se vocês vão conseguir ler. Vou dar um zoom. Lugar de nascimento do Harry Potter. A JK deu uma entrevista que ela começou a escrever as primeiras páginas aqui dentro desse bar. Ela vinha aí tomar uma. Ah, eu acho que ela tomava um café, um negócio, e escrevendo, sabe? Igual em filme, não é ver? Então, só que aí pegou fogo em 2020, durante a pandemia, e agora estão falando, ó, aguardando um reparo. Reparo é o negócio do Harry Potter lá, quando quebra o feitiço lá. Entendi. Então, ainda estão arrumando. Chegamos no Museu Nacional. No site fala que é gratuito, a gente vai descobrir agora se é. Tá diz ali? Entrada grátis. Entendi. Entrada free, então. Tá falando admissão gratuita? Admissão free. Ah, tá, embaixo. Embaixo daquela placa. Que bonito, olha. Tudo branquinho. A gente vai no banheiro antes, a gente vai explicando pra vocês. Mas olha. Que lindo. Caraca, é um osso de baleia. Mas não é uma baleia da maior que tem, galera. Eu tô tem chocada. Baleia que chega a ter 30, 40 metros. Essa só tinha 15. Olha o tamanho. Tem noção, amor. Só vejo um negócio. Não, isso aqui é só a partinha da cabeça dela. É só o focinho. É só essa parte aqui, ó. Essa parte aqui que a gente tá vendo, ó. É só a boquinha. Aqui temos um gigante cervo. Ah, esse aí tem 12 mil anos. Gente, uma vez a gente tava voltando de algum lugar na França e passou um desse tamanho na frente do nosso carro. Só não tinha esse chifre grandão. É, o chifre não era desse tamanho. Mas, não. Cara, era desse tamanho. Cara, e a rua tava tudo escura. Eu lembro que eu freiei com tudo. E ele era maior que um cavalo, não era não, exagero não. Era muito grande mesmo. Normalmente o Vinícius exagera, né? Mas esse aí eu realmente vi. Agora, é a primeira vez que eu vou ver um dinossauro. Um esqueleto. Eu, Vinícius, nunca tinha visto, a não ser em filme. Eu também não. Né? A gente não foi, museu. Né, no museu, numa noite no museu lá em não Nova foi. York. Triste, não precisa voltar pra ir lá. Olha. E esse não é nem um tiranossauro. Esse não. É um malzinho, né? Não, é o Tiranossauro Cinders ali, ó. Aí, ó, tira. Não, é pra mim não é o Tiranossauro. Pra mim é. Ah, é verdade, ó. Oxi. Tiranossauros Rex. Ô, eu vou ver um Tiranossauro Rex. Aí ali tem um tubarão. Em cima tem um polvo, uma lula, não sei. Um camelo. É que a baleia tá na água. Ah. E ele tá na terra. Mas a baleia dá um pau, hein? Porque a boca da baleia já é metade dele aqui. Vinícius acabou de passar a informação que aqui são tudo animais empalhado. Taxidermia. Elefante eu não sei, tá? O elefante eu não sei. Mas animal com pelo. Não, gente, olha isso. Como que é esse leopardo realzaço olhando, olha pra isso. Quem não sabe o que é? Quando morre, eles abrem, e aí eles tiram tudo que pode estragar dentro, carne, né? Vísceras, carne apodrece. E tal. Aí eles enchem de enxerto. O olho também é falso, que eu já vi fazendo. Aí é um enxerto igual de almofada. Coloca dentro, costura e coloca pra expor. Aí o pelo não estraga, né? Não. Caraca, que doido. Mas tem a gente um hipopótamo aqui justamente. Ali. Eu vim justamente pra ver um animal desses. Eu já vou te mostrar pra vocês. Mano, um dos meus sonhos também é ir pra China. Lá tem um lugar que você pode entrar no zoológico e alimentar os pandas, gente. Eu sei que você já foi, mas a gente vai ter que voltar lá. Você gostou de lá, né? Lá você voltaria de boa, né? Pra Índia não, né? Pra China ele voltaria. Shanghai, Hong Kong. Cara, eu quero muito. Lá tem um zoológico que você pode alimentar. Eu acho coisa mais fofa. Quem não acha, né? Impossível não achar. Agora, olha esse panda vermelho. É do Guardiões da Galáxia, cara.
Calma, houve um equívoco. Não é do Guardiões da Galáxia. Acho que é do Kung Fu, não é? O não, do Guardiões um é... Tem um filme que a menina, ela se transforma, lembra? É o espírito do... Ah, é verdade, verdade. Do panda vermelho. Aham. Uhum. É, mas o do guardião é guaxinim. É um dos animais preferidos da Bruna. Amo. Koala. Sou apaixonado por koala. E a arara azul é Brasil, né? É. Olha ali um pé, do nada. De quem é esse pé? É o número 20 aqui. Tem um morcego sugando lá. Tá escrito aqui, ó. Qual que é? Deixa eu ver aqui, ó. Aqui, ó. Você sobe, ele fala qual peso você tem. A Bruna tem o mesmo peso de um tamanduá. Pronto, apertou. Vai você, vai você. O moço foi o chimpanzé. Acho que o Vinícius vai ser o chimpanzé também. Chimpanzé. Ó, a gente tava lá daquele lado. É só você vir reto do outro lado no final. Tcharam! Achamos a Dolly. Se eu mostrar o que eu vim ver, vamos ver se funciona. Eu andei nesse trem na China. Vai. Deu 480 km por hora. Caraca. Ele flutua. Quer ver? Vamos ver se ele vai. Eu gostei. Que top, olha aqui, olha aqui, olha aqui. Nossa, meu pai ia pirar vendo isso aqui. O pai ama trenzinhos. Eu tava curioso pra vir aqui, galera, por causa da Dolly. Esse aqui, quem tiver mais ou menos minha idade, vai lembrar. Mais ou menos nos anos 2000, eu lembro que, nossa, fizeram o primeiro clone. E aí é o fim do mundo, e os pesquisadores, e deu uma polêmica, passava no Fantástico. Essa aqui é o primeiro clone que fizeram. Essa aqui é a de verdade, hein? Clonaram ela. Ela é o clone, né? Ela não é o original. Ela é o clone. E aí quando ela faleceu, o pessoal fez aquele processo que a gente falou pra vocês e ela tá aqui. Quer dizer, quando eu era criança, era a coisa mais tecnológica que existia. E ela viveu bastante. Menos que o original, é. Eles, na época, eles descobriram que o clone não durava tanto. Mas muito menos? É. Eu não sei. Eu acho que eu tenho a impressão que pararam com essa tecnologia de clonar seres. Mas eu lembro que isso aqui era a maior tecnologia de quando eu era criança. Já tá no museu, já. Que doido, né? O tempo passa, né? Uhum. Era só isso. Olha o que tem ali do lado. Aqui tem uma parte que você pode testar. O cara já pegou ali. Você acha que o Vinícius não vai testar? Você acha? Tá mesmo? É eu, nem. E aqui tem uns carros. Ali do outro lado tem um balão, olha lá, ó. Ele se mexe, é tudo interativo, é muito legal isso. Lá vai o Senna, hein, galera? Vai, Senna. Ele falou que é difícil de controlar. Nossa, é apertado, não sei se vai. Oxe, o moço era mais alto que você, querido. Você acha que você é gigante? Pra quê? Foi-se? Olha lá, vai começar. Vamos ver, ele tava falando tudo com mal, o cara era ruim. Tá pronto? Are ready? Hã? Uma libra, querido. Que pena. Vai ficar devendo, galera. Não temos uma libra. Olha que legal. Se aperta um do lado, outro do outro. E vou ver quem vai chegar primeiro. Chegou. Vai, bora. Bora ventilar isso aí. Ó, tá vendo? Tá vendo? Um ventinho. Foi? Apertou o botão? Aperta o botão. Não, tá falando pra girar. E pressiona o botão. Mas no caso não encheu tudo. Ah, mas nem subiu? Deixa eu ver. Ah lá, amor, nem tá mexendo. Só tá fazendo barulho. Não aconteceu nada. Gente, achei muito legal esse museu. É tudo de graça, tem um monte de coisa interativa. Tentar levantar o quê? Vai. Levantar o seu peso. Vai. Mais fácil? O povo todo achando o Vinícius. Levin? Aí um robôzinho que o Vinícius faz, ó. Olha a girafinha aqui, que bonitinha, meu Deus. A gente tá aqui na parte de cima.
faz um joguinho, né? Tem que adivinhar qual o barulho que é. Acho que é esse aqui, ó. Não, já começamos a perder. É o lobo, cadê o lobo? Olha lá. Grilo, agora qual que é esse? E agora? Acertou. Ah, eu acho que agora é esse aqui. Ou é um pássaro? Pode ser aquele pássaro estranho também. Não. É aquele pássaro. Ferro? Que bicho que faz esse barulho? Provar esse doce escocês aqui, que eu acho que é parecido com aquelas doce de leite que a gente tem no Brasil, sabe? Chama Fudge. Eu acho que é Fudge, né? Vamos ver se é bom. Eu queria, sabe o quê? A torta escocesa do Pica-Pau. Porém, a única torta que eu achei no Google é uma torta salgada que eles comem aqui. Eu não achei a torta do Pica-Pau, sabe? Mano, certeza que é o mesmo doce. O que é? Doce de leite? Bom. Não é? Doce de leite do Brasil? Igualzinho. Mas doce, doce, doce. Bom, agora a gente vai almoçar naquele pink ali, que é carne de porco desfiada. O povo indica bastante, tem uma avaliação boa, 4.5, e tem mais de 3 mil avaliações. Então a gente vai ali. E eu acho que vou pegar uma cerveja amanteigada. O Vinícius não ganha, não. Butterscotch beer. Mas tem um lugar que indicou que é no The Dog House. Só que tá fechado, só abre uma hora. Agora é meio de 25. Qualquer coisa a gente vai à noite lá. Tem que provar, amor. Não, nem precisa lá no The Dog House. Porque é no The Elephant House também indicaram essa bebida. E não é alcoólico, tá vendo? É. Aí vem essa espuminha. Ai, gente, eu gostei. É que eu gosto de negócio de doce, né? Ah, e aqui, ó, eu acho que eles deixaram até o lugar que ela escreveu o Harry. Ah, então será que é aqui que ela tava e não naquele outro que tá fechado? Eu acho que esse é o lado de trás. Ah, entendi. Ah, então realmente, lá que o Vinícius mostrou pra vocês é o lugar oficial. Aqui eles abriram porque ele lá tá fechado. Gente, é um Guaraná quente com chantilly em cima. Eu vou ver se é o melhor que o da Universal, que o da Universal era ruim. Você vai gostar também, não? Eu provei. Só tô... Então tá um pouco mais gelado. É enjoativo. Será isso aqui que o Harry ia beber? Olha que brilha. Tá vendo? Da hora, tá brilhando. Galera, se você é muito fã de Harry Potter, aí você quer tá aqui, quer saber qual é o sabor que eles bebiam, esse é o original. Eu achei melhor do que o da Universal, que a cerveja amanteigada é caríssima no parque da Universal, pra quem for pra lá. E é horrível, mano. Não tem quem me convença que é bom. Esse é bebível. Esse é bebível. Mas assim, não é a bebida do... Tirando a cor, que é muito linda. Como que brilha assim? Aí que é o lance? Minha recomendação, custou 5. 5 libras. Então em euro vai dar... Em euro vai dar 6 euros. 6 euros vale a experiência. Eu lembro que no parque lá foi caro, hein? Só que assim... Se você não for fã... Se você estiver vindo, bastante gente, compra uma pra provar. É. Vai muito na empolgação, vai, cada um pega um, prova primeiro. Cara, se gostar, você compra outro. Divide, e assim, não é prioridade, que o gosto é ok, viu? É ok. Mas beber aqui é uma oportunidade única, né? A 6 euros vale o tiro. Chegamos aqui, ó. Ó o pessoal fazendo lanche. Cara, e é o porco mesmo, a cabeça dele ali, ó. Tem a maionezinha assim ali, ó. Você falou que não tinha? Pronto. Bora no lancho. Noite não vai em algum restaurante. O Vinícius colocou 22 libra. Ai, cara, veio muito, muito porco. Ia falar frango. Porco desfiado. Vê se tá bom. Muito bom. Então valeu. E esse aqui é uma bebida, um refrigerante muito famoso. Abre aí, amor, prova já. Antes de provar. Todo. Aí, ó. Ei. Gente, no Brasil, colocaram esse aqui também nas garrafas. Eu amo, porque o Vinícius rodeia. Eu amo, porque eu sempre perdi a tampa quando eu abri as coisas. Cara, eu achei perfeito isso aqui, ó. É só ruim na hora de você beber. Vai, deixa eu provar primeiro.
Ok. Uma salada. Uhum. Quando eu vi, eu saquei. Fala que você tá na Europa sem dizer que você tá na Europa. Se tem um sol, gente, qualquer lugar que tá um verdinho, todo mundo vem pra poder deitar, ó. Menina, meu pé está destruído, tadinho. Olha aí, chegou até a sair um lei do meu esmalte aqui, ó. Vocês ouviram ela rindo? As gaivotas. Então aí, a gente vai ficar aqui até as 3, né? Que hora que é o nosso... Vou olhar agora. Até da hora, porque o castelo tá aqui, ó. Hora que der, a hora da gente sobe lá. A Bruna arrumou um amigo novo ali, ó. Vai, joga pra ele aí. Joga lá. Ele vai todo confiado com medo. Olha lá, ele pega e ele sai correndo pra comer longe de todo mundo, olha lá. Tem outro aqui, ó. Ele que não viu. Mano, já é a quarta uva já que ele come, né? Depois de um descanso, não sei se foi uma boa ideia tirar a meia. Que agora parece que eu acabei de voar no avião e colocar o sapato. Tá mais apertado ainda. Mas enfim, agora a gente vai subir ali, ó, no castelo. Olha esse dia, gente, que lindo. A gente teve muita sorte, né, cara? Porque na terça já começa a chover de novo, viu? A previsão já mudou. E é o dia que a gente vai embora. Chegamos no castelo. Bora lá. Olha, tá lotado. Dica, comprei um site, tá? Que agora também já são 12h50. Ah, os bilhetes já encerraram por hoje, ó. Então agora só entra quem comprou. Ixi, vai lá. Castelo, que bonita. Linda. Gente, a gente tava numa fila ali que não era fila. A gente tava parado atrás do povo, sendo que era só entrar, cara. Pronto, agora sim. Entramos no castelo. Aqui de cima do castelo, todos os dias, exceto domingo, Natal e Sexta-feira Santa. Hoje é domingo, galera. Eles atiram esse aqui, ó. Ele sobe a arminha. É lógico, ele atira, mas só faz o barulho, né? Não tem a... O canhão não tem a bala. E ele atira todo dia em cima uma hora. Que na época era pra galera, todo mundo ajustar os relógios, entendeu? E aí nunca parou de fazer isso. E aí amanhã a gente não vai estar aqui, a gente não vai pagar pra ver isso aí de novo. Amanhã a gente dá pra tentar achar um lugar aqui estratégico. Vou tentar ver pra que lado ele tá virado amanhã. Uma hora, vocês vão estar vendo o que acontece. E o governador mora aqui, ó. Dentro do castelo. Menina, aqui é muito bonitinho, parece realmente filmes medievais. Pra quem assistiu Outland, no caso eu assisti só 3 episódios, gente, não deu, achei chato demais essa série. Eu sei que tem várias amigas que gostou, o Vinícius também já tentou assistir, né, amor? Não foi, entendeu? Não foi, eu fui até o 3º episódio. Mas quem sabe mudou o nosso gosto de novo, né? Mas várias amigas piraram, a maioria, 90% falou, meu Deus, aí é do Outland. E os outros 10% foi do Pica-Pau. Eu só que faz parte do Pica-Pau. Mas é muito bonito aqui dentro. Parece realmente dos filmes medievais.
Olha isso, gente. Aqui tá o cemitério dos dogs reais. Até onde eu sei é o cemitério de cachorro mais antigo que tem. O Vinícius falou até onde ele sabe, é o cemitério de cachorro mais antigo que tem. Acho que é de 1800 e uns quebradinhos. Caraca. Mas não é só pra dog real não, tá? Tem dogs dos soldados também. Tem quantos ali? Você contou? Contou? 17, 18, 18. Potes e cachorros oficiais. Essa aqui, ó, na época da Idade Média, vai um pouquinho, quando os caras começam a modernizar já, essa aqui era como se fosse a, como é que eu vou falar pra você? A mais, o canhão mais forte que existia, ficou muito tempo sendo canhão. Olha o tamanho da bichona. Ela tirava essas bolas aqui, é o tamanho da bola. O tamanho, essa era a bala aqui, né? Essa é a bala e ela tirava 3 km de distância. 3 km de distância é longe, hein? Ah. Naqueles campos ali, mais ou menos ali. Quer dizer, o inimigo chegava ali, é porque nós vamos atacar, o cara só pau, arregaçava tudo. E essa aqui é a construção mais antiga deste castelo. 1130 foi construído. 1130. Olha os vitrais, que bonito. Agora a gente tá pegando uma filinha pra poder entrar na parte onde fica as joias da coroa. No caso, agora as joias da coroa pertencem ao rei Charles, né? Oi, Charles. E é isso, bora lá. Fica aqui, ó, nessa parte. É, galera, quem quiser, tenta caçar na internet aí, um clandestino. Que fica uma pessoa vigiando só pra ver se alguém tá filmando ou tirando foto. Não pode. Já saímos do castelo. Gente, olha essa estátua humana, ela acabou de virar. Tá impecável. Olha aí, vocês vão ver a mulher se mexendo. Olha lá, olha lá. Caraca. Já saímos lá do castelo e vamos agora onde? Na Primark. A gente já passou aqui antes, acho que eu falei pra vocês. Pra comprar uma meia mais fina. Ajudou? Ajudou a parar de estrangular meus dedos aqui na frente. Porém, o bichinho sofreu demais de ontem pra hoje, gente. Fica de lição. Eu fui com ela pra Turquia e não machucou meu pé, entendeu? Isso que eu não tô indignada. Porque tá a mesma coisa. Só que parece que alguém passou em cima do meu pé, entendeu? Não é de bolha mais. É de estrangular meu pé. É isso. Vou ver se eu acho algum sapatinho. A gente tava dando uma olhada. Tem uns tênisinho bonitinho. Pronto, galera. Olha a cara de alguém que foi liberto aqui, ó. Sai do relacionamento. Isso aqui é uma coisa desde ontem que é diferente pra mim. Aqui é o estacionamento tipo do shopping. Olha lá, o estacionamento do shopping. E aí tem um semáforo pra atravessar lá, dá uma olhada. Ontem eu não vi, saí andando, quase que o cara me atropela e ele ia ter razão ainda. Oxe, eu não tava olhando ali, vou imaginar que tem um semáforo no meio da calçada, né? Então. É que já tá errado ainda, porque eu tenho que pagar o carro do cara ainda. Alguns momentos depois. Nova moda em Paris. Apesar que realmente tem muita gente usando, voltou essa moda de meia com papete. É isso, gente. A gente vai no restaurante agora. Tomei um banho. Tô indo sem maquiagem mesmo. Partiu. Partiu comer. Restaurante aqui do lado mesmo. Aí ele vai lá fazer, usar toda a aula que ele teve na degustação. Uhum. Que gosto de vinagre, hein? Não é o Pinot. Não é o Mulot. Chegaram nossos pratos. Aqui nesse restaurante é legal que eles dividem. Você escolhe uma pizza e uma pasta, eles dividem. Vocês dois comem a mesma coisa. Aí eu peguei uma pizza de calabrese, mas a calabresa provavelmente vai ser diferente da do Brasil. O mozzarella é italiano mesmo. E a lasanha. Mano, eu tô sentindo sair fumaça daqui. Você tá sentindo? Extremamente quente. E aí, tá boa? Bueníssima. Cadê a calabrese? Você viu que o italiano toca, né? Quão difícil alguém na Europa ver tocar. Por isso que é o povo favorito do Vinícius, da Europa.
E aí, como estás? Boa. Tá boa? Boa mesmo? Apimentada? Experimenta aí. Putz, se o Vinícius for com apimentada é porque o negócio tá muito apimentado. A bordinha você não vai sentir nada, não. Pelo menos a faca é boa pra cortar. Eu não sei se a banana tá ouvindo, não, mas. Vou ter que comer a pizza inteira, porque. Ela sentiu drama agora, agora é o momento. Vou até preparar aqui. Amor, você tá soltado, amor. Mas você que pediu calabresa e a culpa é minha? Tava sendo picante. Tava não. Eu já tô sentindo a picância daquele ali. Não vai. Boa? Oxi, boa? É picante. Putz, agora veio. Agora veio. A parte triste que... Nossa senhora. É que a picância, pra quem não tá acostumada, fica amargo. Minha boca tá amarga agora. É uma picância aí, diferente. Não, já matou toda a pizza. Não é picância igual de pimenta do Brasil, que é molho. É diferente. Não, qualquer picância, meu amor. Se você não tá acostumado igual você... Ah, pra mim não tá picante, não. Pra mim tá. Mas vou comer do mesmo jeito, porém. Esse aqui é o bloco, a residência que a gente tá, chama Destiny, tá vendo? Destiny Estudantes. E aí, gente, eu não entendi o que tá rolando ali com a pomba. Será que é a dança do acasalamento? Olha lá, ó, uma começa a dançar uma por cima da outra, ó. Ou será que são dois machos? Ou duas fêmeas? Não sei. O que tá rolando? Meu Deus. Oi, arregaçou. Eu tô morrendo. Ai, meu Deus. Olha lá, parou. Gente, o que tá rolando? É a dança do acasalamento ou estão tretando? É, eu acho que é acasalamento. Agora, gente, a gente tá viciado, né? Chocolate, cara. A gente passou ali no mercado, comemos sobremesa no hotel. No hotel, não. No restaurante, não. É, menina, isso aqui é muito bom. Hoje o Vinícius comprou um outro que é dessa mesma cor. Só que é tipo Mar, esqueci o nome dele. E ele é igualzinho o soufflé, mas esse daqui dá um pau ainda, é muito bom. Achei a embalagem, ó, que o Vinícius comprou do outro. Esse aqui, ó, bom também. Mas esse daqui, pra quem vier pra cá, é muito bom. Pelo menos a gente gostou, né? Então é isso, gente, eu vou encerrar esse vlog por aqui. Amanhã temos mais. A gente vai embora só na terça, 3 horas, né? Uhum. 3 horas da tarde. Então espero muito que você tenha gostado. Não esqueça de ligar em gostei e se inscreva no canal. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau.